Neste mês de janeiro, foi publicado o Boletim Hidrometeorológico Integrado número 57, trazendo as principais informações meteorológicas e hidrológicas do estado de Santa Catarina. Uma parceria da SDC com a SEMAI e as agências reguladoras de abastecimento público. O mês de dezembro foi marcado por chuvas mais irregulares quando a gente compara com os meses de outubro e novembro, uma vez que os temporais isolados começaram a ganhar força com a proximidade e a entrada do verão. Nos dias mais quentes do verão, é comum que nós tenhamos mudanças bruscas nas condições do tempo, com os temporais isolados ganhando força a partir do final da tarde. Ao longo de janeiro, fevereiro e março, as temperaturas elas devem ficar acima da média, ajudando então a potencializar a ocorrência desses temporais de final de tarde. Já com relação às chuvas, o mês de janeiro deve ficar com chuvas dentro e até pontualmente abaixo da média. O mês de fevereiro deve ter uma normalidade na ocorrência das chuvas e já ao longo de todo o mês de março, essas chuvas devem apresentar de maneira pontual até volumes acima do esperado. O início do mês de dezembro ainda foi marcado por níveis altos nos rios catarinenses, devido às chuvas do mês de novembro. Quanto ao abastecimento público, segundo informações das agências reguladoras, cerca de 15 municípios catarinenses se encontram em estado de atenção, devido a dificuldades de se manter o abastecimento, sendo necessário ações como uso de bombas para captação emergencial ou transporte de água bruta. Vale destacar que nesses meses de verão, o consumo de água aumenta, principalmente na região do litoral catarinense, devido ao turismo. Vale salientar, então, o uso racional por parte de toda a população. A publicação do boletim acontece sempre no início de cada mês e pode ser acessada através do site oficial da SDC. Defesa Civil, somos todos nós!